Filha, vem tomar seu café da manhã. Já estou indo, mamãe. Que roupa eu vou usar? Seu café da manhã. Bom apetite! Agora tem que arrumar a mesa do café da manhã. Tá bom, mamãe. Limpar.
eu tenho que fazer todos os dias. Ah, mamãe, eu juro que eu vou sempre te ajudar.